Karina, o seu Lorivaldo disse na reportagem que os moradores já pediram à CET sinalização no cruzamento. O que que a CET diz? Mona Lisa, a CET mandou uma nota para a gente, se comprometeu a instalar um semáforo daquele tipo amarelo piscante até o dia 15 de julho e também fazer a sinalização no asfalto, que hoje não existe. Mas para falar das obras, a gente vai conversar com o engenheiro da CIURB, o Ariovaldo Lopes. Por que que até hoje esse serviço não foi concluído? Olha, a prefeitura tem intervido aqui no córrego Riacho dos Machados desde 1998 e hoje ainda está com obra em andamento. O que que impede a conclusão? Esse trecho aqui, que já está praticamente concluído, o que está impedindo é problema judicial com desapropriação de alguns imóveis. Mas já são 30 anos de reivindicação, já não é tempo suficiente para esses obstáculos aí já terem sido resolvidos? Então, a reivindicação é antiga, é de 30 anos, mas de 98 para cá, como eu havia dito, nós já começamos a tratar do Riacho dos Machados. E nós temos previsão de conclusão de toda a canalização do Riacho dos Machados para no meio do ano que vem. Até o segundo semestre de 2010, esses moradores aqui que estão acompanhando a gravação vão ficar de olho. É uma promessa aí. É uma promessa, é uma promessa. Nós estamos aqui levantando todos os casos judiciais aqui para resolver o problema. Obrigada pela participação, Chico. Você deu um prazo até o meio do ano que vem, mano? Com retorno. Prazo até o ano que vem. O meio do ano que vem. Eu ouvi você falar até o meio do ano que vem. Toda a canalização do Riacho dos Machados até o meio do ano que vem. Não? O Ariovaldo está aqui falando e falou para o SPTV que a previsão, aqui não é promessa, é previsão. É até o meio do ano que vem. É isso, Ariovaldo? Isso mesmo. Essa das eleições. Da canalização, né? Que vem canalização. Claro, e a pavimentação, então tá. Depende da parte. Vai ter festa aqui hoje. Vai. Mas cadê ele? Ui, tá vendo?